Corrida chegou ao fim. A única coisa que chegou ao fim é você, professor Z. Veremos. Você tá aí, né, sujeito? Pegue o. Mate, ele está fugindo. Elástica! Metralhadora ativada. Ah, ótima ideia. Tecnologia da academia é sensível. Ô, Marty, pega leve. Dá uma chancezinha aí pra gente. E agora veremos como carros com rodas à mostra têm uma performance melhor. Tá certo. Divirta-se. Eu deixo o pessoal em casa. Marty, essa tecnologia é sigilosa. Aqueles carros ainda nem têm a autorização correta. À vontade, Caixa de Brita. Os amigos do Marty também são nossos amigos. Vamos pra outra simulação. Alguém quer pneus novos? É só falar com o Luigi, que ele lhe fará um bom negócio. Nem vai saber o que me acertou. Grazie, grazie, obrigado.
caindo! Luigi, passando! Bom te ver! Que tamanho de pneu você usa? Inacreditável! Luigi, passando! Veloz, isso! Que bom que coloquei os pneus novos! Lança mísseis furtivos. Subindo! Consegui! Lança mísseis furtivos. Passando! Isso não é bom para meus pneus. Você. Não me lembro, né? Quando foi que me diverti? Lança mísseis furtivos. Aí no rabo da bunda. Subindo! Luigi, passando! Gostou demais! Arrivederci! Um presente do Luigi pra você. Ah, que bom que eu estou dando meus pneus de corrida. É bom! Grazie, obrigado.
Não! Obrigado! É sério? Brilhante! Oh. Adeus! Subindo! Tentarei, mas... La mia manovra! Adesso la guido! Ah! Corre! Quanto c'è allegria! Grazie! Grazie! Prego! Con te! Con te! Legao! Peneus novos. Ai! La mia manopla! Ma la so, Guido! Desta me! Tentarei, ma... Che cosa mi sei lì? Mi è passato! Bellissimo! E muore! Che ne state? Careggiamo o restiamo qui parcheggiati tutto il giorno? Su!
Giù! Giù! Ora ti mostro un paio di cose! Giù! Osserva Guido e impara! Torna qui! Fallo! Ora festeggiamo! Attenzione! La macchina da corsa! Osserva Guido e impara! Parte di Guido! Sono le altre macchine da corsa! Vado di sotto, io sono pronto! Su! Guarda come filo! No, non devo farlo mai più! Ora festeggiamo! Posso vincere qualunque gara così! Ora ti mostro un paio di cose. Su! E ti piace ne ancora? Guarda come filo! Osserva Guido e impara! Sono mai andato così veloce! Su! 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 Hey!
qui! Guarda come filo! Giù! Si vola! Non è mai andato così veloce! Sì, non va! Ehi! Non è mica carino! Giù! Ci sono le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Un turbo vi renderà superiore! Su! Ma non devo farlo mai più! Guarda come filo! Su! Sono mai andato così veloce! Su! Questo sì che è divertente! Su! Meraviglioso! Ora festeggiamo! Ci sono le altre macchine da corsa! Fatevi sotto, io sono pronto! Brillante! Adios! E là! Ci si rivede! Guarda come filo! Su! Vola! Posso vincere qualunque gara così! Che cosa voglio io? Francesco non può evitarsi di incredibile. Cubo! Vola! Sono mai andato così veloce! Posso vincere qualunque gara così! Turbo vi renderà superiore! Su!